Oi, tudo bem? Confira os destaques de hoje no Prefeitura Informa. A Prefeitura de Manaus começou a aplicar nesta segunda-feira a primeira dose de reforço, terceira dose da vacina contra a Covid-19 em crianças de 5 a 11 anos de idade. A vacinação foi feita em mais de 30 pontos de atendimento da Secretaria Municipal de Saúde, Sensa, distribuídos em todos os distritos geográficos da capital. A incorporação da dose de reforço para este público foi recomendada pelo Ministério da Saúde, respeitando-se o intervalo de pelo menos 4 meses após a segunda dose. Para a imunização, inclusive, dos que fizeram o esquema inicial com a Coronavac, está sendo utilizada a vacina Pfizer pediátrica. O Prefeitura Informa fica por aqui. Deixe seu comentário, sua curtida. Também nos acompanhe pelo portal da Prefeitura. Tchau!